Estamos de volta com mais um sensacional molejo, Shining Soul 2. Agora eu vou em direção a Demon's Tower. Ela é a penúltima? Acho que é a penúltima fase. Lembrando novamente que para você conseguir passar desse portão aí, você precisa da senha. E essa senha, quem te dá é a princesa na fase anterior, depois de você descongelar. Para você descongelar ela, você fica batendo, usando um golpe de fogo, mas só batendo já vai ser o suficiente. Mas se você usar golpe de fogo, qualquer coisa, seja uma arma de fogo ou alguma magia, vai ser mais rápido. Então agora tem que ficar ouvindo esse diálogo aqui. E a mulher chega e acha que depois de eu ter passado por tudo que eu passei, um cocôzinho desse vai ser o suficiente para mim passar. A senha é paciência. Ok, vamos seguindo aqui a fase. Tem que ver o que vai ser melhor para dar dano nesses carinha aqui. Mas eu acho que... Ah não, isso aqui conta com parede, ok. Eu acho que vou ter que usar isso aqui, hein. Como é que é isso? 1, 2, 3. Vamos ver direitinho o que, que vai estar batendo melhor neles. Porque, pô, tem área que dificulta muito o combate. O Mortal Kombat, mano. Ah! E cara, esses arqueiros cada vez mais com essa AT com um alcance absurdo. Pera, assim. Se eu chegar aqui perto, eles vão me macetar, não vão? Vão mesmo. Aí, macetaram. Agora testar lutar contra eles usando o meu golpe de gelo. Mesmo que ele não chega no level 4, né? O level 3 ainda. Ah, o arqueirinho é mais tranquilo. O que é principal do arqueiro é você ter o timing pra conseguir desviar da flecha dele, na moral. Mas se você tiver isso, qualquer golpe meio que funciona bem. Opa! Foi! Ó, primeiro tem que agora abrir todas as caixas, que aqui tem muita caixa no início. Ah é, tem mais aquele bicho ali. Tem essa secreta aqui também do lado. Anda! E tem mais uma aqui no cantinho. Mighty Orb. Opa, isso aqui pode ser bom pra mim, hein? Vou aumentar 10 da minha. Ah, com certeza! Tá 10 da minha inteligência. Eu vou ver como esse golpe que vai sair contra aquele bichão. Saiu muito bem. Ok, vamos indo. Ah lá, dá pra ver a árvorezinha subindo. Pega isso aí. Não tem nada de vida. Eu tenho até uns itenzinhos, né? Mas quanto menos eu usar, melhor. Porque eu... aí eu morro menos, né? Então se eu conseguir usar um itenzinho... Pô, meu HP é 75. 20, 20 sendo recarregado por causa de um herb vale muito a pena. Sai, 2, 3. Porra, ele bateu exatamente antes de eu usar o ataque, que merda. Tá, vamos que vamos, já tô aqui do lado de onde eu tava. Infelizmente sem a minha roupinha, mas vou só atacar logo eles pra garantir. Achei que ele ia morrer.
cortei meu vestidinho chinês que vinha da Shein. Tá, eu sei que mais um desses desgraçados vão aparecer. Esses bichos são insuportáveis pra quem é de distância, cara. Pra quem ataca de perto, é tranquilo. Mas, mano, ele chega perto muito rápido e em bonde, sabe? Pô, isso dificultou também. Caraca, tá chovendo. Tá chovendo bom, mano. Facilita. E mais uma vez, uma ervezinha. Ah, que é aquilo? Também vai chegar um momento que às vezes eu tô. Pô, começa a ficar cheio de item e vou ficar usando parada meio que de bobeira só pra poder liberar espaço. Claro, é possível. Inventar nesse jogo é muito limitado. Tem bastante caixa, principalmente se você souber os lugares onde vem. Porque também vem muita caixa secreta. Toma! Ok, vamos seguindo. Cara, esses bichos aqui. Vai ser complicado, eu não sei na real. Porra, achei que. Nossa, eu matei ele na livrada, porque faltou muito pouco pra ele morrer. Talvez a água seja melhor contra eles, de verdade. Ou não, não é nele. Ah, meu Deus, afasta de mim, dos caras. Errado, que merda. Ele vai usar o mesmo golpe que eu, então eu tenho que acertar ele primeiro. Ah, matei todo mundo já? Talvez não todo mundo. Opa! O Love Scroll é sempre bom. Love Scroll, Love Scroll, Love Scroll, Love Scroll, Love Scroll. Tá, vem que canto, eu faço baixadinho. Cara, esse é um dos bichos que ele pode dropar a chave, mas eu sempre consigo só daquele Satã lá, os capetão verde, que tem mais final da fase. Esse aqui, cara, sempre demora muito pra. Eu nunca consigo nenhuma chave, mas eles dropam. Só é tipo. Não sei se é comigo, né? Thank you.
Ou se ele tem, sei lá, o drop rate mais baixo que o outro. Isso fica nesse. Pô, como eu tô jogando no teclado, eu uso o Q e o E pra serem as setas tipo o L e o R. Aí, porra, tem que clicar com o meu mindinho enquanto eu ando e faço caramba 4. Mindinho não, anelar. Requer muita coordenação motora pra trocar de. Esse item. Tá, agora eu vou, né, botar as pontinhas aqui que eu voltei. Opa, Freeza level mais 4. E agora, cara, o que eu faço agora? Sinceramente, eu vou seguir botando em Blast. Eu quero deixar o Blast, ó, lindeza. Vou botar tudo em inteligência. Cara, você é muito inteligente. Já tô, né, na real. É a primeira vez que eu acho que é a primeira vez que eu, tipo, faço um mago e sigo como mago, né? Bem, então foi esse momento aqui que deu merda de novo. No caso, foi o único arquivo que deu problema com a maga, que, bem, o arqueiro deu tudo certo, a clériga tinha dado alguns problemas, mas eu consegui editar de novo e salvar os arquivos. Mas, no caso da maga, essa parte do final dessa fase, infelizmente, eu perdi. Então, os próximos episódios estão funcionais, né? No caso, vão ser postados logo logo. E peço desculpa se você estava no grande interesse de assistir o resto dessa fase com esse personagem, mas não teve como. E, bem, tem outros personagens para ver essa mesma fase, assim como tem outras fases dessa mesma personagem. O único que ficou muito prejudicado foi o guerreiro, que eu fiz já tem um tempinho no caso. Então é isso. Até o próximo vídeo. É nóis.